Você prefere introduzir sonda vesical de demora ou sonda nasogástrica? Administrar medicamento intravenoso ou intramuscular? Esse é o jogo das escolhas do canal Enfermagem Digital. E você terá que dizer qual procedimento prefere. Ao final do vídeo, comente como ficou a sua lista. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber notificação de novos vídeos. Agora deixe o seu like e vamos para o vídeo. Número 1. Você prefere luvas de procedimento ou luvas estéreis? Essa é fácil, né? Número 2. Você prefere administrar medicamento intramuscular ou intravenoso? Não fique na dúvida, escolha uma opção. Número 3. Você prefere dar banho no leito ou banho de aspersão? Essa eu acho que eu sei a resposta de todos. Número 4. Você prefere administrar vacina em crianças ou adultos? Número 5. Você prefere introduzir sonda vesical de demora ou sonda nasogástrica? Vamos lá, responda sem hesitar. Número 6. Você prefere ampola de vidro ou frasco ampola? Número 7. Escolha apenas um. Você prefere curativo em paciente cirúrgico ou em queimados? Número 8. Você prefere puncionar com scalpel ou abacate? Responda sem deixar dúvidas. Número 9. Você prefere trabalhar em centro cirúrgico ou em unidade de terapia intensiva? Tem que escolher um. Número 10. Você prefere o serviço burocrático ou assistência clínica? Essa pergunta é bem individual, né? Número 11. Você prefere esparadrapo ou micropore? Número 12. Você prefere realizar um enema ou lavagem gástrica? Escolha uma das opções. Número 13. Você prefere cânula nasal ou máscara de Venturi? Número 14. Você prefere verificar sinais vitais ou realizar um exame físico? E a nossa última pergunta, número 15. Você prefere fazer um plantão na noite do Natal ou na noite do Ano Novo? Essa é complicado, né? E aí, pessoal? Comente aqui quais foram as mais difíceis de escolher. Compartilhe com seus colegas e amigos. Obrigado e até a próxima!